A persistência da suíça Gabrielle Anderssen emocionou o mundo em 1984. Ela entrou no estádio completamente desfigurada pelo esforço e o calor. No percurso, sentiu uma forte cãibra na perna esquerda. A instrutora de esqui de 39 anos mal conseguia equilibrar o corpo. Os organizadores queriam que ela desistisse e recebesse ajuda médica. Cambaleou nos últimos 200 metros da maratona, até cair desacordada nos braços dos médicos, sobre a linha de chegada. Ela não venceu a prova, mas foi mais aplaudida que a medalhista de ouro, Joan Bennett.